Olá, começando mais uma edição do Jornal da TV SB Notícias. A partir de agora, eu, Nilson Araújo, trazendo as principais notícias da nossa cidade e também da nossa região. Hoje é dia 27 de fevereiro de 2019. Você participa aqui junto conosco, mandando fotos e imagens para o nosso WhatsApp aí dos problemas, das situações do seu bairro, da sua rua, as situações das estradas, das rodovias. Se inscreva aqui no canal da TV SB Notícias, clique aí no joinha, dá um like aí, ó, isso, e também no sininho, para que você possa ser notificado todas as vezes que nós postarmos um novo vídeo aqui no nosso canal. Tá certo, pessoal? Olha, o 19º Batalhão da Polícia Militar de Americana, por meio da 2ª Companhia da Polícia Militar de Santa Bárbara do Oeste, realiza hoje, quarta-feira, audiência pública. Será às 15h30 da tarde, na sede da CISB, Associação Comercial e Industrial de Santa Bárbara do Oeste. A audiência é aberta à população. Todos estão convidados. Será uma audiência pública para prestação de contas à população barbarense. Moradores da área rural de Santa Bárbara do Oeste estão reclamando das condições das estradas. Veja só, eles relatam que há tempo não se tem manutenção. E o problema aumenta quando chega a época de chuvas. É o caso lá do bairro Santo Antônio do Sapezeiro. A ida para os compromissos diários do campo para a cidade fica ainda mais difícil. Nós fomos até lá para ver essa situação. É o que você vai conferir agora na reportagem que eu fiz com imagens de Josué Silva. Hoje nós estamos aqui no bairro Santo Antônio do Sapezeiro para mostrar a situação das estradas. E olha só, a gente começa mostrando para vocês aqui, ó, essas imagens. Veja só, não tem acostamento, pessoal. E a dificuldade, inclusive, dos veículos que trafegam por aqui. Por exemplo, se você precisar parar o seu veículo na pista, sem condições, né? Dos dois lados, tanto aqui como lá também, ó. A gente mostra. E a pista inteira, assim, sem acostamento. Isso gera insegurança para os motoristas que por aqui passam. E aqui nas estradas do Santo Antônio do Sapezeiro, olha só a situação, gente, disso aqui, ó. Quando chove, os moradores ficam ilhados aqui, ó, porque não tem como eles irem para a cidade. Olha só, acaba fazendo aqui, ó, um caminho à água indo para o meio da estrada. E veja só, só para você ter ideia, os moradores não conseguem ir para o trabalho. É quase que impossível transitar, principalmente com carro de passeio, carro mais baixo. E a minha esposa é da área da saúde. E ela trabalha, ela sai daqui do Sapezeiro, ela vai até Nova Odessa, ela trabalha na área da saúde, e ela está ficando lá em Nova Odessa, na casa da filha, devido à situação da estrada, pela impossibilidade de transitar. Se pudéssemos ficar em casa o dia inteiro, tudo bem, mas a gente tem que trabalhar, né, para pagar os impostos. Isso que é uma vergonha, que em janeiro tem imposto a dar com pau. Para onde vai todo esse dinheiro? Se a saúde está com problema, se tudo está com problema, segurança está com problema, a educação está com problema. Para onde vai todo esse dinheiro? É uma fábula de dinheiro que nós pagamos de imposto. Veja só como é que ficou esse veículo. Ele ficou aqui, olha aí, atolado nesta cratera, né? Ele tomba ou não tomba? Olha o perigo, gente. Olha aí, ó, o risco que os motoristas correm quando pegam aqui a estrada. Veja só a situação. Aqui, só com guincho mesmo, viu? Olha lá, a roda como é que ficou ali, ó. Naquela cratera formada pela água que é jorrada aqui, ó. Não tem escoamento e ela acaba indo pro meio da estrada. A gente mora aqui já faz 30 anos. E eu tenho filho que mora aqui comigo, faz faculdade, vem tarde da noite. Só que a estrada não tá dando mais condições de passagem. E, inclusive, eu tenho aviário de frango aqui e necessita dos caminhões vir para tratar os frangos com a ração. Só que não está dando, está afundando tudo. E tem bastante nível de cana que está jogando a água toda na estrada, prejudicando mais ainda.
A gente põe pedra, põe a coisa, vem enxurrada e leva tudo embora. Então eu estou solicitando para a prefeitura ver se toma uma providência para mim. Como já faz 6, 7 meses, 8 meses, o prefeito ligou para mim que vinha arrumar, mas até agora não veio. Todo esse tempo não veio. Só que agora não está dando mais condição de passagem. Minha esposa não está indo trabalhar porque não consegue sair de casa com o carro, né? E daqui até onde pega o ônibus é uma distância relativamente grande. Não tem mais condição. A gente trabalha com aviário. Como que o caminhão de ração vai vir para trazer ração para tratar os frangos? E eu tenho contrato. Tenho contrato para manter esses frangos aqui. Então a gente não tem outra solução. Se não for aviário, alguma coisa, cana, alguma coisa para nós. Nós temos que abandonar tudo. Olha só, essa vazão aqui do canavial, isso aqui, segundo os moradores, não é certo fazer, né? Porque a água acaba sendo jogada pro meio da estrada. O senhor Wagner está aqui. Senhor Wagner, o senhor inclusive entende do assunto. Está errado isso aqui, né? Está completamente errado. Inclusive, quando a usina Iracema estava fazendo o plantio da cana aqui, eu conversei com alguns responsáveis, o Rodrigo, o Alcides, o Cláudio, o Reinaldo da usina Iracema, e falei para eles, falei, vocês estão fazendo uma vazão para a estrada, que não pode. Quando chover uma semana, você não consegue passar. Aqui foi um ponto onde a esposa do meu vizinho ficou atolada ontem. A gente mostra aqui agora, aqui, né? Foi hoje, bem ali que ela ficou. Exatamente. Teve... Hoje até está bom, mas você imagina quando tem uma chuva de 1, 2 dias, que é uma água constante, uma chuva torrencial, aqui fica tudo represado aqui, ó. Aqui também é outro ponto que a gente passa aqui nas estradas do Santo Antônio de Sapezeiro. Veja só, aqui formou um verdadeiro lago, gente. Ó, não tem vazão, né, para água. Né? A usina acabou não fazendo a vazão da água. Então, quando chove intensamente, essa água que está aqui, ó, que vocês estão vendo, ela vem toda para a estrada. E o que acontece? Os motoristas, os moradores, os sitiantes ficam todos ilhados aqui, ó, na poça d'água. Hoje, até que não tem aqui, né? Devido a pela manhã tá um dia, né? Um clima ensolarado e tal, mas quando chove, a dor de cabeça aqui dos moradores não é fácil não, viu? É uma área que eles estavam fazendo essa contenção, e eu falei para eles, falei, essa contenção não existia nessa estrada. Da época que começar a chover, que a gente tem a chuva com uma semana ininterruptamente, aqui vai encher toda a estrada e nós não vamos conseguir passar. É uma situação muito crítica e triste realidade para os moradores da área rural, né? O pessoal ali, os moradores do Santo Antônio de Sapezeiro, pedem providências de uma vez por todas por parte da Prefeitura de Santa Bárbara do Oeste, que as nossas autoridades possam fazer alguma coisa por essas pessoas, por esses moradores que lá residem na área rural aqui de Santa Bárbara do Oeste. E se você tiver alguma reclamação, pode continuar enviando aqui para o nosso WhatsApp. Você é o nosso representante. E o Jornal da TV SB Notícias vai ficando por aqui. Outras notícias e informações você acompanha no portal SB Notícias e também pela Rádio Brasil no AM 690. Até amanhã!